Amita, estou no norte. No norte. Eu não vejo o Utkarsh há anos. Escuta, tem uma célula do Caminho Dourado aí. É gente do bem. Utkarsh é logo ao norte da ponte. Essa célula, eles conhecem a área melhor do que qualquer um. Seria bom se você pudesse reconectá-los conosco. Mas tenha cuidado. Você viu a Guarda Real. Eles são mais fortes e espertos do que as forças armadas comuns. Como você conseguiu? Como escapou da prisão? Você escalou usando dentes e unhas? Você é meio aranha, macaco ou algo assim? Estão à sua espera lá embaixo.
Adirei. Obrigada por nos reunir com o Caminho Dourado do Sul. Fala pra Amita e pro Sabal que estamos prontos. Escolheram os alvos. Sua casa é uma... Paga! Não! Essa é a minha família. Olha! Gostei disso. Isso é mogno. Olha vocês dois. Que casal mais lindo. Combina com a casa linda. Só coisa boa, não é? Sabe, me disseram que se eu quisesse vivenciar a hospitalidade de Utkarsh, eu teria que visitar Hanas. A gente também perguntou pra todo mundo. E todo mundo disse exatamente a mesma coisa. Eles são tão simpáticos. Conversam com todo mundo. Com todo mundo, eu perguntei. Com todo mundo, responderam. É. E foram tão enfáticos que decidi ver isso com meus próprios olhos. Que engraçado. Sabe, eu... queria avisar vocês. Nos avisar? Sim, avisar. Olha, não sei se vocês ouviram falar, mas eu fiquei sabendo que tem algumas pessoas com uma reputação bem ruim na região. E me preocupa que essas pessoas, esses terroristas, sabe, tentem tirar vantagem da sua hospitalidade. Talvez acabem com sua bela reputação. E ninguém quer que isso aconteça, não é mesmo? Não, senhor. Não. Bom, vocês me deixariam protegê-los para preservar sua reputação? Por favor, sim, Heimin. Seu desejo é uma ordem. Que bom que a gente chegou a um consenso. Bom, não quero mais ocupar o tempo de vocês. Mas vai levar só um segundinho. E ainda dizem que não sei mais lidar com os meus súditos. Não! Vão te matar! Vou atrás do Pagan. Amita, encontrei Pagan Min! Estou atrás dele! Enfim, você pode terminar isso agora. Eu sei! Sentiu mesmo. Pagan? Acabei de te matar. Não, você só acabou de destruir um dublê perfeito do corpo com perda de cabelo. Você tem ideia do quanto foi caro fazer ele? Faça-me o favor. Nem asiático ele era. O cara era de Melbourne. O único crime dele foi nascer com um maxilar fantástico. Quem você acha que aparece no dinheiro daqui? Não faz mal, são águas passadas. Da próxima vez, acho que seremos só nós dois.